Love, Zona Soul. Vem comigo. A indumentária de hoje foi escolhida de acordo à ocasião. Não percebi? Digamos que sim. A tua primeira vez, isso quer dizer que a noite está agradável? Para ser sincera, estou amando. Já perdi a conta. É muitas festas do Chico Bilson. Olá, eu estou a gostar muito da festa de hoje. Por quê? Porque é uma festa sem complicações. Porque nós angolanos somos muito complicados. E eu acho que essa festa de hoje está super. Embora sendo a primeira vez que eu esteja aqui, estou a gostar perfeitamente de estar aqui. Temas que a Chico Bilson Produções é o maior produtor de eventos de toda a Zona Sul. Concorda? Olha, eu estou de acordo, em nome dos cavaleiros do asfalto, assino por baixo. Nós, para nós, nessa parte, não é novidade. Porque Chico Bilson é um homem batalhador, desde sempre. Começou conosco, do prenda como a samba. Para hoje em dia, Chico Bilson partilhar as festas deles aqui, a área do Benfica, como Talatona. Nós só vamos dar muito louvor. Porque é a primeira festa eu a vir e também não só. Aqui no Coquina eu vi uma das festas que eu participei, não gostei, mas essa eu amei. Até agora, como é que tá vendo? We Love Zona Sul. Do jeito que todo mundo quer, por ser que todo mundo tá aqui até agora. Então só tenho a agradecer. Não? Agradecer primeiro todo mundo que tá aqui, a grande organização. Então estamos aqui até agora porque a festa tá boa. Uma das melhores festas que eu curto aqui em Luanda é mesmo do Choco Bilson. E hoje eu tô gostando muito de estar aqui, por acaso. Tá muito bom, ambiente limpo. Tá muito fixe. Conta Chico Bilson, sim senhora, bombom, investiu de verdade, ambiente bom, ambiente organizado, sim senhor. E não muda, só melhora, não muda nada, só melhora. Qual é a técnica que faz com que as pessoas tenham esse apreço e esse enorme carinho pela produção de eventos? Acredito que a humildade é a chave de tudo. E sem vocês, Chico Bilson não existe. Então ainda acho que a humildade é que faz com que nós possamos chegar até aqui. E eu, como Chico Bilson, sempre disse às pessoas que Chico Bilson é uma família, não posso me qualificar. Concernente a nota, se é 10 mil, eu vou deixar ao critério dos nossos convidados. Já agora, houve alguma dificuldade para organizar o evento de hoje? Tivemos. Tivemos uma marcada de acesa, de osso, perdi um irmão que tanto amo. Isso mexe comigo. Fiz ao pedido das pessoas que gostam daquilo que nós fizemos. Não era da minha vontade, infelizmente. Os nossos amigos, não vou chamar de povo, os nossos amigos, irmãos, clientes e seguidores acreditaram em nós e estamos a dar. Acho que o mais bonito seria ver o meu irmão aqui. É.
Acredito com o vosso suporte, o vosso apoio, que já tem dado a Chico Bilson Produções, podemos estar na lista dos 10 melhores na Zona Sul. TV Belas, há 10 anos a crescer com o Gol.